E, gente, agora a gente vai continuar a ler Grande Sertão Veredas. Sobre assim, aí corria no meio dos nossos um conchavo de animação, fato que ao Senhor retardei, devido que mesmo um contador habilidoso não ajeita de relatar as peripécias todas de uma vez. Pois foi que o vaqueiro tal, que acompanhava o seu Abão, em conversa distraída com algum ou com outro, por acaso os mencionou que um bando de uns 10 homens, jagunços também, pelo dito e visto, andavam para passando, como que à espera de destino, entre o fazendão Felício, que é na beira da estrada mor, para esse poente todo, e o Porto Velho da Remeira, no rio Paracatu, aonde menos dia, mais dia, todo o mundo acaba vindo chegando. Depressa, então, falaram o assunto ciente para Zé Bebelo, que reconheceu pela descrição. Chagas de Cristo. É eles. Ei, eguei. Só pode ser é mesmo o João Goanhá, com uns outros. E instantâneo expediu para lá 2 próprios que tocassem ligeiro como 100 senões e voltassem trazendo os comparsas amigos. Isso com a certa alegria se ouviu, porque eram novidades acontecendo. Afora eu, achado eu estava, a resolução final que tomei em consciência. O aquilo a aqui, agora eu ia. Um tinha de estar por mim, o pai do mal, o tendeiro, o manfarro. Quem que não existe, o solto eu, o ele. Agora, por quê? Tem alguma ocasião diversa das outras? Declaro ao Senhor, hora chegada. Eu ia, porque eu estava sabendo, se não é que fosse naquela noite, nunca mais eu ia receber coragem de decisão. Senti esse intimado, e tanto mesmo nas ideias pequenas que já me aborrecendo, e por causa de tantos fatos que estavam para suceder, o dia contra dia. Eu pensava na vinda de João Goanhá e que a gente carecia de sair de novamente por ali, por terras e guerras. Pensei naquele seu Abão, que nem num transtorno, mas não sei. E essas coisas desconvinham em mim, em espécie de necessidade, a não me apartar à toa dali, das veredas mortas. Sombra de sombra foi entardecendo, fuscava. Ao que eu estivesse destemido, soberbo, da mão peluda eu firme estava. Fazia muito tempo que eu não descabia de tão em arrojo. Dou, que nunca, feito naquela hora e em aquele dia. Somente com a alegria é que a gente realiza bem, mesmo até as tristes ações. Retrocedi de todos, de Zé Bebelo demais, que ele havia de desconfiar, dizer o que era desordens que cabeça de homem não cogita. De Diadorim refugi. Ah, deixa a aguinha das grotas gruguejar sozinha. E no singular de meu coração, dou dito, o que eu gostava tanto de Diadorim tinha um escrúpulo. Queria que ele permanecesse longe de toda confusão e perigos. Ah, essa lembrança branda de minha ação, minha Nossa Senhora ainda marque em meu favor. Deus me tenha. Adjaz o campo, então eu subi de lá, noitinha, hora em que capivara acorda, saí de seu escondido e vem pastar. Deus é muito contrariado. Deus deixou que eu fosse em pé por meu querer como fui. Eu caminhei para as veredas mortas, varei a quiçaça. Depois tinha um lance de capoeira. Um caminho cavado, depois era o cerrado mato. Fui surgindo. Ali esvoaçavam as estopas, eram uns caborés, e eu ia estudando tudo. Lá, lugar meu tinha de ser a concruz dos caminhos. A noite viesse rodando, aí friazinha, e escolher onde ficar o que tinha de ser melhor debaixo de um pau cardoso, que na campina é verde e preto fortemente, e de ramos muito voantes, conforme o Senhor sabe, como nenhuma outra árvore nomeada. Ainda melhor era a capa rosa, porque no chão bem debaixo dela é que o careca dança, e por isso
Ali fica um círculo de terra limpa, em que não cresce nenhum fio de capim, e que por isso, de capa rosa do judeu, nome toma. Não havia. A encruzilhada era pobre de qualidades dessas. Cheguei lá, a escuridão deu. Talentos de lua escondida. Medo, bananeira, treme de todo lado. Mas eu tirei de dentro de meu tremor as espantosas palavras. Eu fosse um homem novo em folha. Eu não queria escutar meus dentes. Desengasguei outras perguntas. Minha opinião não era de ferro? Eu podia cortar um cipó e me enforcar pelo pescoço, pendurado morrendo daqueles galhos. Quem é que quem me impedia? Eu não ia temer. O que eu estava tendo era o medo que ele estava tendo de mim. Quem é que era o demo, o sempre sério, o pai da mentira? Ele não tinha carnes de comida da terra, não possuía sangue derramável. Viesse, vinha para me obedecer. Trato, mas trato de iguais com iguais. Primeiro eu era que dava a ordem, e ele vinha para supilar o ázimo do espírito da gente? Como podia? Eu era eu, mais 1000 vezes, que estava ali querendo o próprio para afrontar relance tão desmarcado. Destes meus olhos esbarrarem num ror de nada. Esperar era o poder meu, do que eu vinha em cata, e eu não percebia nada. Isto é, que mesmo com o escuro e as coisas do escuro, tudo devia de parar por lá, com o estado e aspecto. O xiriliu dos bichos. Arre, quem copia o riso da coruja, o gritado, arrepia os cabelos das carnes. E não conheci a reação, nem cansaço. Ele tinha que vir, se existisse. Naquela hora, existia. Tinha de vir demorão ou jajão. Mas em que formas? Chão de encruzilhada é posse dele, espojeiro de bestas na poeira rolarem. De repente, com um catrapuz de sinal, ou momenteiro com o silêncio das astúcias, ele podia se surgir para mim, feito o bode preto, o morcegão, o chu, e de um lugar tão longe e perto de mim, das reformas do inferno, ele já devia de estar me vigiando, o cão que me fareja. Como é possível se estar desarmado de si, entregue ao que o outro queria fazer, no se desmedir de tapados buracos e tomar pessoa? Tudo era para sobroço, para mais medo. Ah, aí é que bate o ponto. E por isso eu não tinha licença de não me ser, não tinha os descansos do ar. A minha ideia não fraquejasse, nem eu pensava em outras noções. Nem eu queria me lembrar de pertencências, e mesmo de quase tudo quanto fosse diverso, eu já estava perdido provisório de lembrança, e da primeira razão por qual era que eu tinha comparecido ali. E o que era que eu queria? Ah, acho que não queria mesmo nada, de tanto que eu queria só tudo. Uma coisa, a coisa, esta coisa. Eu somente queria era ficar sendo. E foi assim que as horas reviraram. À meia-noite, vai correndo. Eu quis falar. O cote que o frio me apertava por baixo, tossi até. Estou rouco? Pouco. Eu mesmo sozinho conversei. Ser forte é parar quieto, permanecer. Decidi o tempo, espiando para cima, para esse céu, nem o setestrelo, nem as Três Marias já tinham afundado, mas o cruzeiro ainda rebrilhava a 2 palmos, até que descendo, avulto quase encostado em mim, uma árvore mal vestida, o surro dos ramos, e qualquer coisa que não vinha, não vendo estranha coisa de se ver. Ao que não vinha, a lufa de um vendaval grande, com ele em trono, contravisto, sentado de estadela bem no centro, o que eu agora queria. Ah, acho que o que era meu, mas que o desconhecido era, duvidável. Eu queria ser mais do que eu. Ah, eu queria, eu podia, carecia. Deus ou o demo? Sofri um velho pensar. Mas como era que eu queria? De que jeito? Feito o arfo de meu ar, feito tudo, que eu então havia de achar melhor morrer de uma vez, caso que aquilo agora para mim não fosse constituído. E em troca eu cedia às arras, tudo meu, tudo o mais.
alma e palma, e desalma. Deus e o demo, acabar com o Hermógenes, reduzir aquele homem. E isso figurei mais por precisar de firmar o espírito em formalidade de alguma razão. Do Hermógenes mesmo existido, eu mero me lembrava, feito ele fosse para mim uma criancinha moliçosa e mijona, em seus despropósitos, a formiguinha passeando por diante da gente, entre o pé e o pisado. Eu muxoxava, espremia, para ali amassava. Mas ele, o danado, sim, para se entestar comigo, eu mais forte do que ele, do que o pavor dele, e lamber o chão e aceitar minhas ordens. Somei sensatez. Cobra antes de picar tem ódio algum? Não sobra momento. Cobra desfecha desferido, dá bote, se deu. Já que eu estava ali, eu queria, eu podia, eu ali ficava. Feito ele, nós dois e tornopio do pé de vento. O roró girado mundo afora no dobrar funil de final desses redemoinhos. O diabo na rua no meio do redemoinho. Ri, ele não. Eu. Deus ou o demo, para o jagunço Riobaldo. A pé firmado, eu esperava, de dentro do resumo e do mundo em maior, aquela crista eu repuxei toda, aquela firmeza me revestiu, fôlego, de mais força, de maior coragem. Aqui vem tirada amando, de 70 e 70 distâncias do profundo mesmo da gente. Como era que isso se passou? Naquela estação, eu nem sabia maiores avanças. Eu espantava qualquer pássaro. Sapateei, então me assustando de que nem gota de nada sucedia e a hora em vão passava. Então, ele não queria existir? Existisse, viesse, chegasse, para o desenlace desse passo. Direi de verdade, eu estava bêbado de meu. Esta vida, às não vezes, é terrível bonita, horrorosamente, esta vida é grande. Remordi o ar. Lúcifer, aí eu bramei, desengolindo. Não, nada. O que a noite tem é o vozeio de um ser só, que principia feito grilos e estalinhos, e o sapo cachorro, tão arranhão, e que termina num queixume borbulhado tremido de passarinho ninhante mal acordado num totalzinho sono. Lúcifer, Satanás, só outro silêncio. O senhor sabe o que o silêncio é? É a gente mesmo, demais. Ei, Lúcifer, Satanás, dos meus infernos, voz minha, se estragasse, em mim tudo era cordas e cobras. E foi aí, foi. Ele não existe e não apareceu nem respondeu, que é um falso imaginado, mas eu supri que ele tinha me ouvido, me ouviu, a conforme a ciência da noite e o enviar de espaços, que medeia. Como que adquirisse minhas palavras todas, fechou o arroxo do assunto, ao que eu recebi de volta um adejo, um gozo de agarro, daí umas tranquilidades, de pancada. Lembrei de um rio que viesse adentro a casa de meu pai. Vi as asas, arqueei o puxo do meu poder meu naquele átimo. Aí podia ser mais? A peta eu querer saudar. Que isso não é falível. As coisas assim a gente mesmo não pega nem abarca. Cabem é no brilho da noite, aragem do sagrado, absolutas estrelas. Pois ainda tardei, esbarrado lá no burro do lugar, mas como que já estive rendido de avesso de meus íntimos esvaziado, e a noite não descamba, assim parava eu por reles desânimo de me aluir dali, com efeito, nem firmava em nada minha atenção. Há quantas horas? E aquele frio me reduzindo, porque a noite tinha de fazer para mim um corpo de mãe, que mais não fala, pronto de parir, ou quando o que fala a gente não entende? Despresenciei. Aquilo foi um buracão de tempo. Amor, bem na descida, avante, braquejavam aqueles grossos de ar que lubrinam, que corrubiam, dos marimbus das veredas mortas, garoa da madrugada. E a bem dizer, por um caminho sem expedição, saí, fui vindo-me embora.
Eu tinha tanta friume, assim mesmo me requeimava forte de sede. Desci de retorno para a beira dos buritis, aonde o pano d'água. A claridadezinha das estrelas indicava a raso a lisura daquilo. Ali era bebedouro dos veados e onças. Curvei, bebi, e a água até nem não estava de frio geral. Não apalpei nela a mornidão que devia de, nos casos de frio real, o tempo estar fazendo. Meu corpo era que sentia um frio de si, frior de dentro e de fora, no me rigir. Nunca em minha vida eu não tinha sentido a solidão numa friagem assim, e se naquele gelado inteiriço não me largasse mais. Fui orvalhando, o ermo do lugar ia virando visível, com o esboço do céu no mermar da alva. As barras quebrando, eu encostei na boca, o chão tinha derreado as forças comuns de meu corpo. Ao perto da água, piorava aquele desleixo de frio. Abracei com uma árvore um pé de breu branco. Anta por ali tinha rebentado galhos e estrumado. Posso me esconder de mim? Soparado fiquei permanecendo. O não sei quanto tempo foi que estive, desentendi os cantos com que piam, os passarinhos na madrugança. Eu jazi mole no chato, no folhiço, feito se um morcegão caiana me tivesse chupado. Só levantei de lá, foi com fome. Ao alembrável, ainda avistei uma meleira de abelha aratim, no baixo do pau de vaca. O mel sumoso se escorria como uma mina d'água pelo chão no meio das folhas secas e verdes. Aquilo se arruinava, desperdiçado. Senhor, Senhor, o Senhor não puxa o céu antes da hora. Ao que digo, não digo? Cheguei no meio dos outros quando o jacaré estava terminando de coar café. Tu treme friura? Pegou da maleita? Algum me perguntou. Que os carregue. Eu respondi. E mesmo com o sol saindo bom, cacei um cobertor e uma rede. Arte, o enfim que nada não tinha me acontecido, e eu queria aliviar da recordação, ligeiro, o desatino daquela noite. Assim eu estava desdormido, cisado. Aí mesmo, no momento, fui escogitando que a função do jagunço não tem seu que nem para aqui. Assaz a gente vive, assaz alguma vez raciocina. Sonhar, só não. O demônio é o dos fins, o austero, o severo mor. Aporro. Então eu vou parar por aqui e a gente continua no próximo vídeo.